Duas contratações me chamam a atenção, Marcelinho e o Pedrinho. No caso do Marcelinho, me parece que foi uma aposta que não deu muito certo e me parece também que você percebeu e está colocando o Patati para fazer meio que a função dele ali. É, se eu tiver errado, você me corrija. Com relação ao Pedrinho, é um jogador que é driblador, ele tem o um contra um. É um jogador voluntarioso, né? Um cara que corre bastante pelo time, mas ele tem uma decisão, uma tomada de decisão muito equivocada. Na hora de cruzar, ele chuta, na hora de chutar, ele cruza. O que pode ser feito com esse jogador Pedrinho para que ele consiga dar o resultado que o torcedor santista espera dele, Carille? Em relação ao Patati e o Marcelinho, foi outro jogador que a gente buscou ótimas informações, assistimos bastante vídeo, bastante vídeos. É um atleta jovem, é Rogério, né? Bastante jovem e que tem mostrado nos treinamentos que tem condição. É claro que tem alguns jogadores que demoram um pouco mais. Em relação a ele ter perdido a posição para o Patati, não é bem isso, porque o Patati já trabalhou comigo lá em 2022, treinou comigo, é um cara que já vem jogando. Tinha um número de profissionais para ir para o Catar, né, nesse acerto que o Santos tinha aqui para o Catar, e ele foi um dos jogadores para ir, porque lá eles olhavam quem já tinha jogado no profissional, por exemplo, ele e o Marcelinho. Marcelinho não tinha jogado no profissional do Santos ainda, porque chegou agora esse ano e o Patati já tinha um número, minutos, porque no contrato constava algumas coisas dessas. Então o Patati não é que ele não estava jogando ou ele foi para o Catar, porque eu pedi para ir para o Catar, e sim, tinha essas questões de contrato dentro da competição, tudo dentro de acordo, né? Então ele volta para uma posição normal. Acredito demais ainda que o Marcelinho, pelo que ele vem treinado, e é um jovem, daqui um pouquinho está um pouco assustado, mas daqui um pouquinho se solta. A gente não pode queimar, e muitas vezes a gente não tem paciência e acaba queimando os jogadores, daqui um pouquinho sai daqui, vai para outro lugar e vai bem, né? Então, financeiramente, eu sei que é uma condição muito tranquila para o clube, então vou ter um pouquinho mais de paciência, porque vem treinando bem. E o Pedrinho é isso, isso já é histórico, não é aqui no Santos, né? É um jogador voluntarioso, um jogador que acredita no drible, que vai para cima, que erra daqui um pouquinho o drible, mas tenta outra vez, isso é importante demais. Tem jogadores que erram uma vez e já não tenta mais, mas a tomada de decisão final dele tem que ser melhor, e a gente tem trabalhado, tem conversado, mostrado vídeos e principalmente levado para o campo para treinar essa tomada de decisão melhor, que tem uma certa facilidade para chegar, né, perto da área, mas daqui um pouquinho para terminar a jogada não tem uma clareza que pode ser melhor. E também é um jovem, né, um jogador que já rodou, né, São Paulo, Atlético Paranaense, América Mineiro, Rússia, né? Então está num processo aí que de evolução, e quer evoluir, escuta demais, e aos poucos a gente acredita que ele possa terminar melhor essas jogadas.